Bem-vindos, alunos do primeiro ano! Hoje estamos com a nossa aula 29.1, que traz um assunto muito interessante para você. Vamos falar sobre os cognatos, aquelas palavras que são parecidas com a nossa língua, palavras em inglês parecidas com a nossa língua portuguesa. Let's begin! Aula 29.1, e aí, é como eu falei para vocês? Vamos ver sobre os cognatos, a identificação e também vamos ter compreensão textual. E como título da aula é esse aqui: Is banana banana? Ou seja, banana é banana? É. E é uma das palavras cognatas uh, do inglês para o português, certo? Na aula de hoje, a habilidade vai ser utilizar as diversas linguagens artísticas, corporais e verbais em diferentes contextos, valorizando-as como fenômeno social, cultural, histórico variável, heterogêneo e sensível aos contextos de uso. Também você vai fazer uso do inglês como língua de comunicação global, levando em conta a multiplicidade e variedade de usos das pessoas que usam em função. Uh, e funções, desculpa, dessa língua no mundo contemporâneo. Let's get started. Vamos começar. Temos aí o que que é, o que significa essa questão de cognatos. Olha só. Os cognatos são palavras que possuem a mesma origem e, mesmo com o tempo, permanecem com Grafias e significados semelhantes tanto em inglês quanto em português. Uh, os cognatos são muito importantes como pontos de referência no texto, pois ajudam na compreensão, mesmo que o leitor não tenha um conhecimento prévio das palavras. Aí a gente vai ter várias, várias, várias vários exemplos de cognatos a partir de daqui a pouco. Então, olha só, presta sua atenção, que a, a, a língua inglesa ela apresenta uma grande quantidade de cognatos com a língua portuguesa. E isso, gente, ocorre principalmente devido à origem das palavras inglesas, que é o grego e o latim, que é a mesma origem das palavras da nossa língua materna, que é o português. Então, assim. A gente pode dizer que os cognatos possuem três classificações, vamos ver isso mais, mais lá no slide mais na frente, mas eu já vou falando. Nós temos os idênticos, os semelhantes, então são três classificações, idênticos, semelhantes e os vagamente parecidos. Só que, assim como o mundo, né, as coisas não são tão perfeitas assim, a gente além dos cognatos, temos também os falsos cognatos, que também são chamados de false friends. E isso a gente vai aprender na nossa aula tentar. Vamos ter vários exemplos de várias palavras que se parecem, mas não são. E mais um detalhe: os cognatos, né, as palavras, elas possuem o mesmo radical em dois idiomas distintos. E elas pertencem à mesma família, à mesma família etimológica. Certo? E você não tem, ó, não tem, não tem condições de você ler um texto em inglês e não achar uma palavra cognata, não tem condição. você vai encontrar, sim, que pelo menos uh, 30% de um texto em inglês, por exemplo, é, as palavras cognatas do inglês para o português, elas são parecidas tanto no significado quanto na forma e são muito usadas na língua inglesa. E ela representa cerca de 30% de um texto em inglês e não há, não tem, não tem essa situação de que, é, de um texto longo que não apresente, no mínimo, uma palavra cognata. Então, você sempre vai achar, ou vai achar que é, mas não é, porque ela, ela pode ser um falso cognato. Então, temos aí a primeira lista de palavras. Então, vamos começar com esta aqui, accidental, que é o quê? Acidental, exatamente. Muito parecida na escrita, né? O que só muda é apenas a... a, a, a que dobrou aqui uma consoante. E óbvio que na hora de você falar, você vai falar diferente. Você vai falar aí com, obviamente, inglês, então vai ser diferente, né, gente? Angel, anjo. Area, área. Banana, banana. Ou como muitas pessoas falam aqui banana, isso vai depender, né, da região, do Brasil, também vai depender da região. Uh, do país que fala inglês. Por exemplo, na Inglaterra eles têm muito, muita, muita variação de, de sotaque. Então, assim, você vai ver uma palavra de um jeito, em outro lugar você vai ver de outro jeito, e assim vai, vai, vai indo. Creation, criação. Comedy, comédia. Comic, cômico. E aí? Até agora está muito parecido. Nós temos aí, eu acredito que a mais diferente de todas nessa lista aqui. Eu acredito que seja a palavra creation. Ela tem uma de todas, é a que é a mais diferente, acredito. Mas ainda assim, muito parecida. E aí, banana é tanto em inglês e em português. Né? É bem fácil. Você já sabe agora que tá na dúvida de falar a palavra banana, já sabe que a gente vai falar e escrever, na verdade. E da mesma forma, porque a palavra banana ela é aquela que é semelhante mesmo, igualzinho. Então, quem tem aqueles três tipos que eu comentei com vocês, e ela é aquela que é semelhante. Temos a próxima lista aí que começa com a palavra competition, competition, que é competição. Connect, connect, conectar. Correct, correct. Correto, coffee. coffee, café, chocolate, que é o nosso chocolate e que se escreve da mesma forma, esse aí no caso ele é semelhante, ele aliás, desculpa, semelhante não, eu falei semelhante na, na, na banana, deixa eu corrigir aqui, idêntico idêntico corrige também lá a palavra banana quando eu falei que era semelhante não ele é idêntico na hora na escrita e na, na pronúncia não pode ser idêntico né porque estamos falando de outra língua dance dança different diferente dessa lista qual é a mais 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 é, diferente de todas aí eu diria que seria a palavra Uh, competition, só por conta desse final, né? Porque tem esse final, esse são aí, vai mudar mesmo. Então, vamos lá para a próxima. De novo, a palavra chocolate, que significa chocolate, e é idêntico, não semelhante, idêntico. Temos mais uma lista. Economy, economia. Elephant, elefante. Emotion, emoção. Example, exemplo. Future, futuro. Garage, garagem. Giraffe, girafa. E dessa lista que a gente está vendo aqui, qual você considera que é a mais diferente de todas? desta lista aqui eu acho que todas estão bem bem parecidas não tem uma, assim, tem uma discrepância não muito muito grande vamos para lá para o próximo slide temos aqui o elephant que é o elefante e se escreve praticamente igualzinho só o ph né que agora uh, é o f e esse ph ele até existia no português salvo me engano há muito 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 tempo atrás Há muito, muito tempo, na verdade. E temos o próximo slide com mais uma list, uma lista. E a pró própria palavra que eu acabei de falar agora, list, né? ela é bem parecida com o português. List, que significa lista. Temos a palavra human. Human. E detalhe: esse H, ele tem som de R. No inglês, o. Uh, aliás, para lá, no português. O H ele é praticamente assim inútil, brincando, obviamente, porque ele não tem som. No inglês ele tem som de R e também pode não ter som. Então aqui o H ele vai ter som de R, então você vai falar human, human, certo? E humano, humano. Hein? o H ele tá ali, mas não tá ao mesmo tempo. Ah, isso é uma brincadeirinha só em relação a essa letra. A palavra honest, honesto. Aí ah, aqui é eu me empolguei tanto que na hora de colocar ela em português foi sem o o, mas tá aqui honesto: hour, hora, moment, momento, musician, músico, e na verdade muita gente pode até pensar que music. É músico, né? Mas música é música, né? Música também, né? Parecido com música. Mas músico, a pessoa lá que, né? que faz a música, nós chamamos de musician. Name, nome, number, número. E aí, desta lista que tá aqui, qual você considera que é a mais diferente de todas? vamos então, fazer essa pergunta para toda a lista e aí, olhando assim eu acredito que neste aqui também não tem um que seja tão diferente a não ser a palavra musician opa, logo no final dela apenas que, que dá uma diferença, diferença muito maior em relação aos outros então musician inglês, músico português português temos mais a palavra que idêntica, a palavra normal em português. Normal, Aí eu falo diferente. Normal, normal object, objeto. A palavra hour já foi. Tá aqui duas vezes de gaiata. Paint, paint, pintar, pintar. Lembrando que. Uh, estamos falando do verbo to paint, do verbo pintar. Então, assim, eu não coloquei aqui uh, o to na frente para indicar que está com função de verbo, certo? Mas aqui em português você consegue ver que é um verbo por conta da terminação AR esse sufixo no final da palavra indicando que é um verbo e que está. No infinitivo, ou seja, sem conjugação. Passport, passaporte, passport, passaporte, patient, patient, paciente, a verdade a palavra patient é paciente, como vocês estão vendo aí. paciente. present. present. Tá muito fácil. Presente. Presente. Presente, presente que você uh, tanto dá para alguém, né? O presente ou então para dizer que você está presente em alguma situação, como por exemplo, na chamada, professor fala o seu nome, você fala present, de presente, Eu estou presente no, no recinto. Vamos para a próxima, mas antes, ó, passport inglês, passaporte português. Vamos mais, a palavra positivo, muito semelhante. Positive. Positive. A palavra, aqui de novo, né? Mais uma vez a questão do português não ficar legal, potencial. Mas todo mundo conseguir pegar que essa palavra é potencial, afinal de contas. Nós estamos falando de cognatos. Potential, certo? Potential é potencial. Ofensivo, offensive, offensive, ofensivo. Other, other significa outro ou outra, enfim, não tem distinção de gênero. Reaction. Reaction. Reação. E essa aqui que é bem igual. Ela é igual, né? A palavra regular. E a palavra em inglês é regular. Regular. Tem uma diferença aí na pronúncia bastante. E a palavra simple. Simple. É simples. Que tem esse s no final. Em português, não, não posso falar simple, eu vou falar simples. Positive, positivo, a diferença aí dos semelhantes. Temos mais, temos a palavra time. Time, que significa o quê? Tempo. Tomato. Tomato, que significa, obviamente, tomate. Tomate. Tem outro. Não, esse já não é. Eu estou viajando aqui. Tomato, tomate. Vegetarian. Vegetarian, que é o nosso vegetariano ou vegetariana. Não há distinção, correto? Composition. Composition que é composição, composição. Minute, minute que é minuto ou minuto. Perceba que a gente no português também essa variação acontece. Alguns falam minuto, alguns falam minuto e assim vai. Importante, important important. persistente. persistent. Persistent. Muito parecido, né? Semelhante mesmo. <coughs> Sorry, só faltou. <coughs> Agora sim. Só faltou arrogar o e aqui no final para ficar igualzinho, sem tirar nem por. Certo? Let's go. Vamos lá. E agora, tomato, in em inglês, tomate, em in português, em português. Temos mais uma lista. Televisão, em inglês, television, television. Presta atenção como esse aqui é igualzinho. Material, material. Material. Páginas. Pages. Pages. Lembrando que a palavra pages está no, no plural e ela no singular você apenas tira o S. Porém, nem sempre é assim. Eu já comentei com vocês em algumas das minhas aulas que existem dois tipos uh, de substantivos no inglês, né? O na, em relação a, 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 a receber o Szinho, plural, no caso. Então, você vai ter o, os substantivos que recebem S, e desse S, desses que recebem S, você tem aí regras para colocar uh, o S ao fim do verbo. Aí vai ter um que termina com ES, aí vai ter um que termina com IS, vai sim, vai, vai variando. E tem aqueles substantivos que eles são irregulares. Então, os regulares têm regras. Dos quais eu acho mais fácil, porque quando tem regra você consegue visualizar e entender mais ou menos o que você vai fazer. E os irregulares são aqueles que não têm regra, portanto, eles são mais difíceis. E aí, a gente até viu a palavra dente em inglês, que é, faz parte uh, desse grupo de substantivos que não tem regras. São os irregulares, a palavra pé é também em inglês, naquela aula lá de parts of the body, partes do corpo. Comentei sobre isso, mas estou comentando again de novo porque, né, tanto a gente tem que fazer. E aqui a gente tem essa questão apenas do, do acento numa palavra em português e não tem acento na outra. Porque em inglês, olha só, não tem acento, o que já facilita em muita coisa na nossa vida. Porque acento é complicado. E vídeo, vídeo em português, vídeo. Video in em inglês. Let's move on. Olha só. Television in English. Televisão em português. Português. Olha só. Cognatos. Attention. Atenção. Os cognatos, eles podem ser divididos, como eu falei para vocês, em idênticos, como banana, que eu acabei falando lá no exaula como semelhante, mas errei a palavrinha. Idênticos, banana. E semelhantes, como a palavra tomato, que no português é tomate, então a semelhança é, é bem nítida aqui, só a última vogal que muda. E os vagamente parecidos com a palavra musician, que é músico em inglês. Muito bem? So let's practice. Vamos praticar? Olha aí, temos um texto. Um texto. E deste texto a gente tem uma interpretação. According to the text, de acordo com o texto, a noite estava tranquila, por que, que a gente faz isso? A gente vai sempre primeiro primeiro no que, que ele está querendo da gente naquele naquela atividade. Você vai antes de ler o texto, porque aí você já vai com o intuito de, de procurar a informação que ele está pedindo. Só que a gente vai ler todo o texto todinho. Então, according to the text. A noite estava tranquila. Ben estava muito agitado. Gaspacho é um tipo de pão. É que é uma informação que se alguém tem esse conhecimento, já sabe que não vou dizer, né? O autor não sabia como tratar do assunto sobre o qual todos estavam pensando, ou bem o bem escondeu seu passado. Temos duas alternativas com a palavra bem que é, inclusive, uma das pessoas deste deste texto. Então olha só, vamos começar. The elephant was in the room. O elefante estava na sala. Everybody Perdão, everybody knew he committed a crime. Todo mundo sabia que ele cometeu o quê? Preciso dizer que crime é um cognato e ainda por cima é uh, idêntico. Então todo mundo sabe que eu estou falando de crime. Evidently nobody want to bring the fact to a conversation. Evidentemente Ninguém que evidentemente também é um cognato, né? Parece bastante. Evidentemente. E esse mente que eu falo no inglês, é esse é representado por esse carinha aqui, ó. Tô trazendo ele daqui para cá. Esse LY, certo? Fica como sendo um advérbio, né? Então esse LY, ele é esse nosso mente. Então, encarecidamente, não sei o que mente, tudo com mente, no final a gente vai usar esse elipso Evidently, nobody wants to bring the fact to a conversation. Evidentemente, ninguém quer trazer o fato para uma conversa. Ninguém quis, né? Ninguém quer. Ben was tranquil, calm and quiet. Aí você consegue muito bem perceber que olha só, mesmo que você. Vamos supor que não saiba a palavra quiet, o que significa que dá para imaginar pelo contexto, porque a palavra tranquil ela parece muito e calm também parece muito com uma palavra com palavras em português. Então, assim, como é que eu bem estava? Bem, was o verbo to be no passado aqui, was é verbo to be no passado, estava o que tranquilo. Primeira palavra, calmo, calmo. And quiet, o que, que é quiet? Quieto. Também muito parecido. Então você tem três aí. Lembrando que, obviamente, na nossa aula eu não coloquei todas as palavras cognatas do português, do inglês. Obviamente. Tanto é que estamos vendo muitas aqui que não estavam lá na aula, na hora do praticar. Tudo bem? We were the nervous ones. Que que é isso? Nós éramos os nervosos. We combined that, that night. We were going to stay to say we knew he robbed the bank. Ou seja, we were the nervous ones. Nós éramos os nervosos. We combined. Olha só, nós combinamos. Não, bem parecido. É parecido, semelhantes bem assim. Não é que é semelhante, no caso, bem é. Esqueço, eu gosto de usar a palavra semelhante, mas não é nem, não é nem semelhante. É, é, aquele, é aquela questão que eles são levemente, lá levemente, bem levemente parecida. Né? Porque tem os, os idênticos semelhantes e os vagamente parecidos. Então. De acordo com isso, uh, that night, nós combinamos naquela noite, tem um dado duas vezes aqui, que nós, we were going to say we knew he robbed the bank. Que nós iríamos dizer, we were going to say, que nós sabíamos, we knew he robbed, que ele roubou, robbed. Roubou no passado. Inclusive, é passado regular. Robbed a bank. Um banco. Várias palavras cognatas nesse texto, né? But no one seemed to have the courage to start saying. Que isso? Uh, mas, ninguém parecia ter courage. Coragem. To start saying. Coragem de dizer. Suddenly, Suddenly, ou seja, de novo, só que agora a gente vai colocar de repente, né? com esse elipse no final eu vou desta vez traduzir para de repente, de repente, Suddenly, certo? Mas também pode ser o repentinamente, com esse elipse no final, subitamente, enfim imprevistamente, só que eu preferi traduzir aqui para uh, de repente. Suddenly, Susan said that the tomato soup was ready. Então, de repente, a Susan disse, said, que a sopa de tomate estava ready, pronta. She, ela, she said tomato soup. Ela disse sopa de tomate, but in fact, it was a gaspacho, ou oh, tô falando na forma em português. Gaspacho, a cold Spanish soup made of tomatoes, que é o plural de tomate, que já tá na regra daqueles que terminam com o você acrescenta ES. Isso aqui é plural, tô só. Comentando sobre o plural, o plural da palavra tomate. Então, ela disse, a sopa de, ela disse sopa de tomate, que estava pronta, né? A sopa de tomate. Mas, na verdade, but in fact, na verdade, it was a gazpacho. Gazpacho, estou falando em português. Mas, na verdade, era um gazpacho. Que é o quê? Que é uma sopa fria espanhola feita de tomate. A cold Spanish soup made of tomatoes. I got up to help her to serve the soup. Eu levantei para ajudar ela a servir a sopa. I didn't want to remain in the room. Eu não queria permanecer ou ficar no quarto. I also helped with the wine. Eu também ajudei com o wine, que é o vinho. All at once, Ben raised from the couch and started speaking. Que isso? De repente, opa, de repente, o Ben, raising from the couch, levantou do sofá and started speaking, começou a falar. He told me, opa, he told he knew. That we were aware that he robbed a bank, ou seja, ele disse, he told me, uh, Aliás, não, eu estou colocando me, mas não é me não. Sorry. Ele disse que ele sabia, he knew, ele sabia, told ao dizer no passado que ele sabia that we were aware that he robbed a bank. Ele disse que sabia que sabíamos que ele assaltava um banco. Então a palavra que aware, né, aqui foi usado new, que é sabia no passado. E aware foi usado aqui também com essa tradução. Então ficou desta forma. Ele sabia, ele disse que sabia que sabemos, que ele roubou um banco. Certo? E aí a gente vai continuar. Aí vai vir agora. Precisely when he was 22 years old. Precisamente, olha o mente aqui de novo. Precisamente when he was quando ele tinha 22 anos de idade, 22 years old. He told us that he went to prison. Ele nos disse que foi para prisão. Prison parecido, cognato. but was one, perdão, was one error of his past. Ficou muito feio. Vamos fazer de novo. But was one error of his past. Mais ou menos. Que minha voz não está colaborando hoje. O que, que ele fala aqui? Ele disse pra gente que foi pra prisão, mas foi um erro, olha aqui, um erro, um erro do seu passado, da verdade do passado dele. A gente tem costume de falar seu passado, né, mas oh, his past, passado dele. And that we could continue calm, que a gente poderia continuar calmo. He wasn't a dangerous person. Ele não era uma pessoa perigosa. I said that I didn't want to sound offensive. Eu disse que eu não queria parecer. É, queria parecer ofensivo. Mas. But I asked what the reason for him to rob a bank was. Mas. Mas. É, Pergunto qual foi o motivo, I asked what the reason, o motivo para ele, for him, eita, for him, eita, minha voz hoje está demais, for him to rob a bank was, ou seja, qual foi o motivo para ele roubar um banco. Textinho bem bacana, suspensezinho aí, e aí de acordo com a leitura de todas essas alternativas aqui, a gente viu que já dei a resposta, já dei a resposta. Mas a gente viu que Gaspacho não é um tipo de pão e sim uma sopa espanhola feita de tomate. Ben estava muito agitado também, não. Ele estava calm, quiet, calmo, quieto, tranquil, tranquilo. A noite estava tranquila. Um, a palavra tranquilo não foi usada com a palavra noite? Não, não foi, não foi usada. Não estava, ah, não. Uh, não, não tem nada dizendo que a noite estava tranquila. Ben escondeu seu passado? Não, Ben não escondeu o passado, né? O Ben não escondeu o passado. Ele, inclusive, falou, né? Que sabe, todo mundo sabia que ele tinha roubado um banco. E o autor, a pessoa que estava lá, né, escreveu, né, falando, aliás, narrando o texto, ele não sabia como tratar do assunto sobre o qual todos estavam pensando, que era a questão lá do. He robbed a bank. Ele roubou um banco. Então, o texto apresenta vários cognatos. Qual das opções não representa um? Tem um aqui que não é um cognato. Que lá do texto, todas as palavras foram retiradas do texto e apenas just one não é um cognato. Que seria qual? Conversation é um cognato. Eu acabei de dar a resposta já. Bring. A palavra... Todas as palavras estão aqui, todo mundo concorda, né? Obviamente que a palavra uh, que é a palavra bring, que é o verbo trazer. Tomate, sopa, erro, conversação uh, e bring, que é o verbo trazer, não é um cognato. Na três, complete as frases com o um cognato. E aí, olha só, que a gente, eu que eu não coloquei uma lista aqui de cognatos para completar, então eu vou mostrando pra vocês, tá? The person is never nervous. Aquela pessoa nunca é nervosa. She's so, então o contrário de nervoso. Que também é um cognato tranquilo. tranquilo. I prepared a smooth this morning with, with oat meal and a. Ou seja, eu preparei um smooth que eu vou chamar de smooth também em português. Tá? Que é aquelas tipos de, de batidas né? que a gente faz com banana. É batida, na verdade, mas a gente, eu tenho um mania de falar smooth mesmo. Ah, vou fazer uma batida. Enfim, e é a questão do estrangeirismo, né? E também, uh, feita com o quê? Com aveia e a o quê? Aqui eu coloquei banana. Exatamente, aveia e banana. Aí eu fiz meu smooth, que é essa batida. I love the African fauna. My favorite animal is the. A gente está falando de África. A gente falou de um animal aqui que é um animal africano. Então qual é? Elephant. He's a flight attendant nowadays. But he studied to be a. Ele é o quê? Um comissário de bodo nos dias de hoje. Mas ele estudou para ser o quê? Um, um, um. A gente viu de profissão. Musician. Músico. He wasn't doing his homeworks, ele não estava fazendo atividade de casa dele. Look at his bad grades, olha para as notas ruins, bad grades. E aí, eu tenho aqui a palavra que vai completar, que vai iniciar, que é aquela questão de, claro, né? evidentemente, ele não estava fazendo atividade de casa, então, olha para, para as notas ruins deles, dele, que é evidently. Muito bem? Muito simples, muito fácil. Fica aí para vocês as nossas referências and That's it for today folks, Project só pessoal and I see you next class. Bye bye.